Ei, gente, bom dia, mais uma vez aqui, no sítio, começando a nossa nosso festejo junino. A fogueirinha é amanhã, mas já fez logo hoje. Já tá prontinha. Aqui, a mulher já decoraram uma parte da parede. Aqui, decoraçãozinha. A mesinha que eu fabriquei mais um tom, ligeirinho. E a fogueira eu já fiz, ó. A fogueira já tá pronta, ó. No capricho. Aqui, isso aqui é cajueiro. E embaixo é pinheira velha. Lá de baixo que tá morreram. Tô aqui. Aqui, foguinho. Aqui é como se fosse o pavio. Aqui resto de colchão velho. O cara bota um óleozinho queimado. Uns taliscazinhos aqui. Aí o bicho mais tarde nós vamos ver como é que fica, né? Aqui. Fogueira de qualidade. Negócio de rico. Aí. E a foto até por trás da fogueira. Filmado. Scooby! Scooby tá aí fiscalizando, né? Fiscalizando a fogueirinha, que é o menino boneco, o menino os bonecos. Olha, o Beethoven em ponto agora danou, agora é ponto, agora chutou, tudo ponto, chegou, tudo. Pronto, tá bom, tá bom? Aí. Fogueirinha pronta. Pra mais tarde nós tocar fogo, hein? Pronto. Negócio de primeira qualidade, negócio de rico. Ana banana ali. Olha. Começando aqui. Chalezinho praticamente pronto. Falta só dar uma rebocadinha ali na baixa. Negócio de rico. Felipe ali. Aí. Aqui é a bagaceira toda em casa para levar um sozinho. Por causa da chuva. Pronto. Mais tarde nós bota fogo na camarada. Olha. Você vai fazer o que, Fátima? As canjiquinhas. Aqui é para fazer canjica, olha. Maria de Fátima aqui tá dando uma geral aqui, hein? Ah, já é milho cortado? Ah, vai botar na geladeira, é? É, paga a noite tá pronto. O serviço é esse aqui, ó. Ali o milhinho. Comprei aqui uma mão e meia de milho aqui, a vizinha. E a mulher aqui cortando milhozinha, pra nós fazer uma canjiquinha. Derrubando milho, ô, rapaz, que estrago. Pronto aí. E tem a panela de milho que tá no fogo, né? E a barraca está ali. Vou mais tarde pegar um peixinho e tomar um banho. Eita, olha o fogo como tá. Deixa eu dar uma sopradinha aqui para... Aí, agora melhorou. Isso aqui é milho. Tá cozinhando. Vamos ver como é que tá aqui. Se não tem pressão nessa panela, a gente pode tirar ela aqui. Olha aqui. Isso aqui é o milho, gente, cozinhando, olha. Isso tá gostoso, isso tá uma delícia. Deus benze. Pronto. Agora mais tarde nós vamos degustar os bichinhos. Até mais tarde. Olha, isso é antecedendo a fogueira, hein? Antecedendo meu filho, um dos meus filhos chegou de Maceió, minha nora. E nós aqui, ó, comendo um peixinho assado no óleo. Esse aqui é assado na brasa. Olha, galinhazinha. Aqui, um macarrãozinho no capricho que a dona Fátima e dona Ana fez. Uma cervejinha que não pode faltar. O que tá isso aqui, hein? Feijãozinho. Cadê o milho, Ana? Olha o milhinho. Olha. Milhinho cozido. Se eu fui pobre eu não lembro. Olha. Olha que fatura, olha. Aê, sendo chalezinho, hein? Chalezinho da hora hoje, hein? Olha. E a fogueira tá ali prontinha pra mais tarde. Uma aposta que tem muita coisa. Olha. Começou a chover, ó, já cobri a fogueira para não... E aqui a dona Rose comendo. Uma cocazinha na baixa, cervejinha, Felipe. E aí, Felipe? Primeira, Felipe? Dona Fátima. Você é a gerente geral da casa. E dona Ana. A prima do sítio, a gerente geral também aqui. Ó. Pronto, isso é a hora do almoço. Mais tarde nós vamos filmar a janta e as outras fuleiragens que tiver. Beleza, gente? Olha, começando a acender a fogueira, hein?
Acendendo a fogueirinha. Santo Antônio deu uma chuvada pesada aqui, mas agora tá bom. Aí. Fogueira acesa. Quer dizer, começando a acender, né? E o Fael. Aí, a fogueira tá pegando, tá queimando, tá queimando, tá queimando. Bora queimar. Choveu a tarde toda, mas eu dei a chiadinha agora e estamos acendendo agora. Vamos lá. Ali, o pessoal ali tudo se maquiando. Que a festa aqui vai ser grande, pense. O sanfoneiro chega daqui a pouco. A gente faz a... Meu filho, a gente faz a festa. Exatamente. Olha, olha, elas botaram trombando as canjiquinhas já pronto, olha. Canjica, o que é isso aqui? Isso aqui é milho passar. Vamos olhar o que é isso aqui. Milho já cozinhado. E as ali estão chamando. E a fogueira tá ali, é todo vapor, olha. Bora. Santo Antônio. Eita, Rafa, cadê? Pistolão. Olha, comemorando o Santo Antônio. Olha, olha, gente. Bora, bora, vai. Aê, bora. Aê, muito bom. E a fogueira tá ali, é todo vapor, hein? Olha que arretado, olha como tá tudo escuro, é. Graças a Deus deu uma estiadinha. Aí vai dar pra nós fazer nossa festinha, se Deus quiser. Daqui a pouco amassar uma carnezinha pra melhorar as coisas. Uma geladinha. Aí, ó. Bora. Bora, Santo Antônio. Cadê o som? Vamos ligar o som, velho. Olha. E agora, vai? Querendo apagar, larguei óleo, larguei colchão velho. Agora vai, hein? Ei, bora, mundícias! Olha. Famílias juntinhas unidas. Falta só o Juan e Lilis, mas tá em casa. Então, meus dois filhos ficaram, não quiseram vir pra cá. Vai lá. E aí, gente? Olha! Vamos lá! Cuida! Já entraram na canjiquinha aqui já, a canjiquinha feita em casa. Para! Agora vai! Olha, Chico. Olha! A festinha tá boa aqui, tá boa, movimentada toda aí, olha. Carninha passar ainda. Pessoal aqui já carne assada, olha. Olha, gente. Linguicinha, asinha, coração, um boizinho e a cervejinha, hein? Não, olha. E a fogueira tá ali. Olha aqui a grelha onde é, olha. A grelha na fogueira. Só tem um espetinho de asa agora por enquanto aqui, mas tem mais ali pra assar. No capricho. Eu te amei. É, pronto. Começando São João, Santo Antônio. Fiquem todos com Deus. Fui, até o próximo. Amor igual ao meu.